O esporte de Anderson Moreira chegou a uma marca de 71 gols na temporada, uma média de mais de 2 gols por partida até aqui. Eu sou Jonathan Cavalcante, analista tático aqui do canal Jogo Direto, e neste vídeo eu vou explicar as movimentações ofensivas do esporte, as principais jogadas que a equipe de Anderson Moreira tem utilizado e como tem chegado ao caminho do gol. Então, vamos juntos! Ao realizar essa construção ofensiva né? desde trás, a gente observa que o esporte posiciona os dois zagueiros geralmente ali é, dentro da grande área, né? próximo a pequena área do goleiro Renan. E aqui a gente vai observar dois comportamentos na equipe do esporte. A equipe vai atrair, de fato, muita gente para o seu próprio campo para atrair a marcação do adversário. E podendo ser uma equipe muito mais vertical, buscando esse passe de ruptura, como a gente vai ver, aqui, o pivô do Edinho, e aí rapidamente a aceleração do Eduardo atacando o corredor lateral e a equipe chegando com no mínimo três atletas na zona de finalização para tentar concluir a jogada. Mas também, mais uma vez, sair dali com os dois zagueiros próximos ao bico da pequena área, muita gente no próprio campo para atrair a marcação. Da equipe adversária e dessa vez a equipe vai buscar um jogo mais apoiado um jogo muito mais. É, de toque de bola, um toque curto, tentando criar superioridade nos setores do campo, tirando essa bola da zona de pressão, como a gente vê aqui, ó, Pedro Martins, Juba, a equipe trocando passe, Juba já acha o passe lá na esquerda para o Cariús, Cariús trabalha com o Wagner Lov por dentro, a equipe girando essa bola de pé em pé, trocando de corredor, já tá no corredor central, o, o volante já abre aqui na direita e aí a equipe chega no último terço do campo. Finaliza com três jogadores dentro da grande área. Se você está gostando dessa análise, não esquece de deixar o like, que é muito importante para que a gente possa alcançar ainda mais a torcida do esporte. Então, deixa aqui o seu like para a gente bater a meta de 100 likes nessa postagem dessa análise tática. O time do esporte do Anderson a gente pode dizer que tem um, um lado preferido né, para construir suas jogadas. É um lado mais Construtor que é o lado direito, a equipe do esporte utiliza muito esse lado direito, então a gente vê aí uma densidade muito maior. Do corredor central para este setor. Com cinco atletas bem posicionados. A equipe criando situações de quadrados dentro do campo. A gente vê o Edinho, a, o Eduardo, o Love e o Jorginho ali. Tentando criar situações de superioridade numérica. Para que a equipe consiga, é, a partir também da vantagem cinética e técnica. Chegar no último terço e concluir a jogada. Mas a intencionalidade do esporte... É, nessa construção pelo lado direito, não fica apenas em construir a jogada pelo lado direito e chegar e finalizar, mas também de atrair a marcação do adversário para este setor com o objetivo de que atacar o lado oposto. Então, o time do esporte vai atrair o adversário para o setor direito, vai inverter essa bola de corredor de pé em pé geralmente e aí vai explorar o lado mais frágil, que é o lado que a equipe Adversário ainda não fez o balanço, né? Então a gente vai ver aqui essa bola chegando no Igor Carius e ele cruzando na grande área. Novamente, agora contra a equipe do Bahia. esporte desenvolvendo tudo. Seu jogo pelo lado direito. Muita densidade nesse setor. E aí a gente vai ver que a equipe vai... Trocar essa bola de corredor, troca de passes muito veloz, muito rápida, com força, velocidade e sentido. A equipe já inverteu o lado, já ganhou metros. Carilhos encontra o Luciano Juba infiltrando e aí faz o cruzamento por pouco não saiu o gol do esporte. Mas além de a gente observar o esporte buscando fazer essa jogada para tentar o cruzamento na grande área. Ah, quando o esporte desenvolve a jogada pelo lado direito também tem outro objetivo Qual é essa intencionalidade, Jonathan? De encontrar o Luciano Juba no ponto cego do volante A gente vê aqui que o volante do Curitiba está focado inteiramente no Wagner Love que tá com a bola E aí o Luciano Juba tá no ponto cego dele, à frente da defesa E o Wagner Love vai encontrar esse passe Luciano Juba com tempo e espaço já domina e já busca essa finalização de média e longa distância a equipe do esporte gosta de fazer uma saída de três, como todo, todo mundo já deve ter percebido, né? O Sabino pela esquerda, Thierry centralizado e Eduardo Everton mais aberto pela direita. Até o Fabinho já foi utilizado nessa saída de três. E aí a gente vê essa saída de três muito bem estruturada, com os dois volantes nas costas da primeira linha de pressão e um dos meia atacantes, ou até mesmo o Wagner Love, ocupando o espaço nas costas da segunda linha de pressão, como a gente vê ali o Vargas, né? E aí, a gente vai ver que o Anderson gosta de utilizar os seus volantes como isca. Como é, como é isso, Jonathan? Por que ele gosta de utilizar os seus volantes como isca, como a gente vai ver aqui? Ó. Por quê? Porque ele vai o quê? Fix, atrair a atenção dos volantes adversários a partir dos seus volantes. O Ronaldo e o Fabinho são muito importantes nessa saída de 3 mais 2 porque eles fixam e atraem a marcação dos volantes adversários para que o esporte, a partir dos seus zagueiros, encontre o que? O espaço nas costas da segunda linha. E aí o Vargas já domina... É... É, sustenta bem o um tranco, já acha o passo para o e o Cariuzzi faz o cruzamento para a grande área bem povoada. Novamente, saída de 3 mais 2, a equipe do esporte utilizando muito bem os volantes como atração para poder explorar o espaço. Nas costas da segunda linha. E aí a equipe já acelera. Facundo, Fabinho ali recebendo essa bola na, na posição que é do Facundo. A equipe gosta de muito fazer essas trocas de posição em função essa equipe do Anderson Moreira. E o gol contra Tom se sai dessa forma. A gente vê aqui ó, o Ronaldo e o Fabinho atraindo a marcação dos dois volantes. O que vai possibilitar o Wagner Love receber esse passe vertical do Thierry, que rapidamente o Love encontra o Jorginho infiltrando lá na última linha e finalizando para o gol. O Wagner Love é um jogador muito importante dentro dessa engrenagem do esporte. Por quê? O Love tem sido utilizado como falso 9 na equipe do Anderson Moreira. É um jogador que sempre está mapeando o jogo, olhando onde é que está o espaço vazio, e a gente vê o comportamento dele, ó, escaneando... Quebrando o pescoço, recebendo essa bola no espaço vazio, recuando ali, né, em direção ao centro do campo, ao círculo central, e buscando participar efetivamente da construção. A gente vê aqui o desmarque dele, né? Faz missão que vai para atacar a profundidade, engana a marcação, vem receber essa bola no pé, dá uma canetaça, trabalha com o pivô do Juba, se movimenta, já tá lá no setor esquerdo, e depois, ó. Vai trabalhar essa bola e vai partir para a grande área para tentar finalizar. Então, o Wagner Love é um jogador importantíssimo dentro dessa engrenagem do esporte. E a gente vai ver que a participação dele ofensiva não se detém a, a ser um jogador muito hábil na construção né, e muito inteligente, mas também na atração. Dos seus adversários. A gente vai ver que o Wagner Love, ó, tá ali sendo seguido de perto pelo zagueiro da equipe do ABC. Então, o Wagner Love vai atrair a marcação. Nesse movimento dele, ó, de recuar em direção ao círculo central, atrai a marcação da equipe do ABC, atrai a marcação do zagueiro, ó. Quebrou a linha da equipe adversária. Gerou um espaço nessa janela entre um defensor e outro. Que pode ser explorada pelos seus ah, companheiros. A gente vê, Wagner Love atraiu. O espaço está ali. Ó, espaço tá criado. Podendo ser explorado por um dos seus companheiros. A gente vê que isso é muito importante dentro do jogo do Wagner Love atuando como falso 9. E essas bolas longas da equipe do esporte a partir do Thierry, a partir também do próprio Sabino, e com a movimentação do Wagner Love são vitais dentro desse jogo do Anderson A gente vê o Love mais uma vez atraindo a marcação do zagueiro, quebrando essa linha, liberando espaço para quem, para um dos meio, meio atacantes infiltrar. Podendo ser o Juba, podendo ser o Jorginho. A gente vai ver aqui o Jorginho infiltrando nas costas da última linha e finalizando para fora contra a equipe do Caruaru City. Agora o Thierry fazendo esse lançamento. A gente vê aqui o Wagner Love ó, atraindo a marcação do zagueiro e aí o Thierry vai fazer esse passe cavado nas costas da última linha e o Juba finaliza para fora. O gol contra o sai de uma dinâmica dessa. O Thierry recebendo essa bola, o Love atraindo a marcação do zagueiro e aí no espaço gerado pelo Wagner Love, aí o Thierry vai meter essa bola, o Jorginho vai atacar, vai trocar essa posição com o Wagner Love, vai fazer a função de centroavante e aí finaliza com maestria. O lado esquerdo que eu disse o lado direito é um lado mais construtor, né? Mas o lado esquerdo é um lado um pouco mais direto. Mas tem um detalhe que é muito, mas muito interessante dentro da engrenagem ofensiva do esporte. O esporte busca fazer uma bola um pouco mais alongada nesse lado esquerdo, Sabino, é, recebendo essa bola. E aí, chama a atenção a movimentação de Luciano Juba. Luciano Juba atraindo a marcação do lateral para liberar espaço para quem? o Igor Carius atacando a profundidade recebendo essa bola no ponto futuro isso acontece com certa frequência agora de novo Sabino recebendo essa bola já girando o corpo para frente Luciano Juba atraindo a marcação do lateral e o Igor Carius ó, lá em cima presta Próxima linha de lado, é atacando a profundidade, e aí faz o cruzamento, o Jorginho finaliza para fora. Isso acontece com certa frequência na equipe do Leão do, do, da Praça da Bandeira. Outro tipo de jogada que acontece também na equipe do esporte. É a bola longa e direcionada né, para os extremos. A gente vai ver aqui, ó, que os dois zagueiros do esporte, como eu já bem destaquei, são dois zagueiros muito construtores. Tem bom passe curto, bom passe médio e bom passe longo. E a gente vai ver aqui o Sabino, ó, fatiada bonita, direcionada lá para os extremos, para tentar explorar uma situação de um contra um. Isso também acontece com certa frequência. A gente vai ver aqui, ó, mais um lançamento longo aqui, ó, para o Luciano Juba. Já domina. E aí a qualidade do Juba, né? Já anteveu o movimento do Jorginho. Fez o passe e a equipe do esporte conseguiu o seu gol. Então, gente, a gente vê que o time do esporte de Anderson Moreira tem muita variação de jogada, tem muita variação de movimentações e não à toa chegou à marca de 71 gols na temporada. E aí, torcedor do esporte, gostou dessa análise? Então não esquece de deixar o like aqui, ó. É muito importante. Vamos bater a meta aí de 100 likes nessa análise tática do Leão. E claro, se inscreve aqui no canal para ajudar a gente. Para que a gente possa ampliar ainda mais o nosso alcance com o torcedor do Leão. A gente vai ficando por aqui, mas antes vou deixar como sugestão dois vídeos para vocês conferirem: um que é as bolas paradas do esporte, o esporte também tem feito muitos gols de bola parada, e outro sobre como a equipe do Anderson Moreira cria chances de gol a partir da marcação alta. A gente vai ficando por aqui, até a próxima. Aí. Tchau, tchau!